dos presentes. Vou tentar falar um pouco sobre os engenhos de Vitória, mas não aqueles do século XX, os mais antigos possíveis eu poderei falar. Iniciada a colonização em Pernambuco, Duarte Coelho distribuiu terras de Sesi Marias ao longo, preferencialmente, da costa marítima. Assim foram sendo povoadas as nossas glebas, tendo sido o primeiro engenho de açúcar o do cunhado do governador Jerônimo de Albuquerque, o qual era denominado Nossa Senhora da Ajuda e situava-se nos arredores de Olinda. Por volta de 1570-75 foi a região do Cabo de Santo Agostinho tomada aos índios e suas terras povoadas. Ao norte, Igaraçu também foi sendo fatiado em Sesi Marias, porque sempre a região litorânea. Era preciso transportar o açúcar produzido